E a Mercedes revelou nesta quinta-feira o som do motor que irá equipar o seu carro para a temporada de 2022, já nomeado de W13. O motor continuará sendo um V6 turbo híbrido, já que os motores estão congelados, podendo sofrer algumas atualizações, principalmente na parte elétrica. Ainda não temos nenhuma data para a revelação do W13, mas provavelmente será no começo de fevereiro, já que nos dias 23 a 25 de fevereiro teremos os primeiros dias de testes da pré-temporada, que acontecerão em Barcelona, no circuito da Catalunha. Mas quero saber a opinião de vocês, meus amigos e amigas. O que vocês acharam do som do W13? Deixa a opinião de vocês aí nos comentários.